Meu muito boa noite. É um prazer mais uma vez estar aqui participando da live do Observatório do Corona Crise, esta iniciativa tão importante da Fundação Perseu Abramo e também, né, em parceria com o Diário do Centro do Mundo, DCM, a revista Fórum e o 247. Então já quero saudar e agradecer, né, a todos e todas que vão nos acompanhar nesta uma hora aproximadamente para tratar de dois temas importantíssimos que estão na ordem do dia, né, que todos nós sabemos da importância e que tem a ver com o presente e com o futuro do nosso país, que é o tema do Fundeb, do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação Básica e também de Valorização, né, do Magistério. E a questão de todo o debate e como é que vai ser conduzido a volta, né, às escolas. Eu não diria volta às aulas, porque tem, né, algumas aulas aí meia, né, virtuais e tal, porque o nosso problema mesmo é a questão do retorno às escolas. E nós estamos aqui com três convidados extremamente, né, conhecedores e atuantes no tema. O primeiro deles é o nosso deputado Barranco, lá do Mato Grosso, que preside, né, comissões importantes na área da educação, lá na Assembleia Legislativa, um atuante nos dois temas. Estamos também com o deputado Pedro Czai, de Santa Catarina, e o Pedro é do núcleo, né, da educação do Congresso Nacional, da bancada do PT. E, por último, o nosso querido Jerônimo, que é secretário de Estado. Né, secretário de Educação do Estado da Bahia, daquele nosso querido, amado governador Rui Costa. Né? Então, para não ter mais delongas, parece que o Cantalice entrou, não sei se vai conseguir falar, mas eu quero já iniciar com o tema da hora mesmo, né? Porque nós tivemos, depois de um grande esforço, o resultado extremamente positivo e esmagador, né? Uma votação esmagadora do Fundeb na Câmara. Então, eu já gostaria de passar, em primeiro lugar, a palavra para o Pedro Czai, né, que teve lá né, no entrevero lá da votação, para poder relatar um pouco como é que foi esta grande vitória, né? Então, Pedro, por favor, com a palavra. Obrigado, Ideli, nossa sempre ministra, nossa catarinense. Cumprimentar o Valdir Barranco, também o nosso deputado Mato Grosso, militante da causa educacional, e o secretário Jerônimo Rodrigues, secretário da Educação desse grande estado, que é o estado da Bahia, junto com Alberto Cantalice, que partilha conosco esta live. Bem sinteticamente, o novo Fundeb, uma grande conquista para a educação básica brasileira. O novo Fundeb, uma grande conquista da educação pública e básica brasileira. Do Fundef para o Fundeb, em 2006 para 2007, quando fui prefeito de Chapecó, era Fundef, não tinha recurso para a educação infantil, era de responsabilidade exclusivamente da prefeitura. Com o governo presidente Lula, nós conseguimos introduzir um instrumento de financiamento da educação infantil, da creche até o ensino médio, o grande Fundeb, que mudou e permitiu 40 milhões de estudantes se beneficiarem com esse instrumento e com esses fundos estaduais da educação básica. O novo Fundeb, que como está com tempo previsto para concluir agora em dezembro, o novo Fundeb começa em 2021. Qual é a grande novidade? Qual a grande diferença? Que eu acho que interessa a todos os brasileiros. Foi uma grande conquista o novo Fundeb? Foi. Porque foi um processo democrático e participativo de toda a sociedade brasileira. Segundo lugar, nós conseguimos ampliar de 10% para 23% a complementação da União. Desta complementação, 5% para a educação infantil. A segunda novidade, a mudança na forma de distribuição dos recursos.
Se antes era só pelos entes da federação estaduais, os 9 estados que eram contemplados, agora é pelas redes. E, portanto, os municípios que têm uma condição socioeconômica, um índice de desenvolvimento educacional menor que a média nacional, também vão receber. Como, quem sabe, o município de Camaçari, na Bahia, do estado do Jerônimo, tem uma renda per capita. Mas nós temos município em Santa Catarina que a média de desenvolvimento social e econômico é menor que a média do Nordeste e não recebia nada do Fundeb. Agora vão receber. Segunda grande conquista. Terceira grande conquista, que derrotamos os 19 deputados que votaram contra, os bolsonaristas, que foi manter que 70%, no mínimo, dos recursos do Fundeb serão destinados para os profissionais da educação. Uma grande conquista. E a outra conquista, em vez de ter meritocracia, ter qualidade social e qualidade educacional no conjunto das redes, no conjunto de um projeto pedagógico, que é o custo aluno qualidade. Essa foi uma grande conquista. 83 deputados votaram contra. Portanto, esses são os elementos centrais. Nessa conjuntura desfavorável, nós só conseguimos aprovar o novo Fundeb porque teve mobilização. A luta fez a lei. Depois da votação do golpe à democracia e a destituição da presidenta Dilma, a votação do Fundeb foi a maior audiência em tempo real e ao vivo. Chegou um momento que tinha 700 mil brasileiros assistindo à votação do Fundeb. E concluo a minha fala dizendo que agora no Senado temos também uma grande conquista, porque o senador Harnes, que é o relator, acompanhou todo o debate da Câmara e já sinalizou, vai apresentar o relatório igual a da deputada Dorinha. Não precisa retornar para a Câmara. Votar o novo Fundeb, da forma como chegou da Câmara ao Senado, também será uma grande conquista. A Ideli foi senadora. O novo Fundeb é uma conquista da Câmara e é uma conquista do Senado, porque o relator Harnes e os senadores acompanharam esse debate nas audiências produzidas no país. E é uma vitória dos profissionais, é uma vitória desses 40 e poucos milhões de estudantes da creche ao ensino médio, é uma vitória da educação pública, é uma vitória da sociedade brasileira. Por isso, e como Jair Bolsonaro não vai vetar, nem vai sancionar, porque vai ser promulgado dentro do Congresso Nacional, é uma conquista da democracia, é uma conquista da mobilização social e dos profissionais e estudantes, e é uma conquista do Congresso Nacional. Novo Fundeb é pensar o futuro da educação básica como um direito fundamental à educação pública. Por isso, como membro especial da comissão, membro da comissão especial, junto com vários parlamentares da nossa bancada, para mim é um orgulho, como professor universitário há 30 anos, como ex-prefeito que só tinha Fundef, agora tem Fundeb, e com o novo Fundeb eu vou poder discutir com os municípios brasileiros mais creche e mais creche em tempo integral, porque a educação infantil é um direito educacional, não só um direito social. Como dizia sempre o nosso ex-ministro da Educação, Fernando Haddad, uma criança que tem direito à creche e pré-escola, hora que entrar para ser alfabetizada, fala 12 mil palavras. Se ela não teve direito à creche e à pré-escola, ela não fala mais que 4 mil palavras. Portanto, não é só um direito social, é um direito educacional da criança. E eu acho que esse é o salto qualitativo do novo Fundeb conquistado pela sociedade brasileira. Muito obrigado, Pedro. E eu já quero passar de imediato para o nosso querido Jerônimo, secretário de Educação do Estado da Bahia, né? E que sabe muito bem o que é que significaria para a rede estadual e para a rede municipal baiana, como seria para todo o Brasil, se nós não tivéssemos tido este avanço, essa vitória tão significativa na Câmara, que ainda falta a votação no Senado, né?
orar e vigiar, e vamos ter que estar muito atento, porque, né, eu, como disse o Pedro, eu convivi lá naquela casa, aquilo ali é cheio de artimanha, então tem que estar atento. Mas a gente gostaria muito de ouvir já de imediato o nosso querido secretário de Educação do Estado da Bahia, Jerônimo, a respeito exatamente do Fundeb, a importância e, né, o impacto que vai trazer positivamente com as mudanças aprovadas. Primeiro, eu queria agradecer, ministra, senadora, a Perseu Abramo, por essa oportunidade do debate e depois por esse encontro, me encontrar com Pedro Kizai e com Barranco. Para mim, é uma satisfação muito grande. Eu tenho no meu currículo a escrita da admiração por essas pessoas que fazem da política pública séria do partido que eu sou filiado e militante uma boa referência. É claro que nós também temos aqui colegas de vocês, aqui na Bahia, que também lidam muito bem com esse tema, exemplo de Valdenor, deputado Afonso, Valmir, companheiros nossos, que eu sei que dividem esses sonhos conosco. Já que o Kizai já trouxe alguns elementos, eu queria trazer aqui pelo menos umas três peças de reflexão. A primeira, nós temos que refletir sobre o quanto é importante a gente estar discutindo esse tema, saindo no mês de julho. Nós, da Bahia, celebramos 120 anos de Anísio Teixeira. Um educador brasileiro que trouxe uma marca muito forte com dois grandes temas. Um, a educação pública. E quando se fala de educação pública, é preciso se tratar de um outro conceito, que é o conceito do Sistema Nacional de Educação. E não se fala de Sistema Nacional de Educação sem se falar em financiamento. Lá atrás, na década de 30, Anísio já abordava sobre o tema do financiamento público. É claro que a gente conseguiu avançar bastante, para além do que talvez Anísio pensou à frente, mas os movimentos, os partidos, principalmente os do campo da esquerda, trouxeram isso para bem mais perto de um debate com a sociedade. Talvez na década de 30 as pessoas não tivessem esse cuidado, esse zelo do que Anísio pensava. E no segundo aspecto, Ideli, como é, essa fala de Ukizaia é fundamental para nós. Nós, secretários de Estado, me alio também aos secretários municipais de educação, portanto, com sede, um DIME e um UNCME. Três segmentos que debatem fortemente o financiamento e o Sistema Nacional de Educação. Por pouco, o risco que foi colocado, nós, é possível que a gente possa fazer uma meia-culpa de não ter tido aprovado o Fundeb como uma lei permanente, ainda na gestão da Dilma, ou no próprio Lula nos últimos anos, para a gente não correr esse risco. Então, primeiro, e a vitória, o que está correto, a primeira vitória foi realmente tornar uma lei permanente, para que nós não pudéssemos ou não queiramos ficar mais ali na frente com essa insegurança. Depois, o valor. E olha que nós, secretários, movimentos, partido, no primeiro momento nós gostaríamos que chegasse a 40%, compreendendo a situação econômica do país com muita responsabilidade. Chegamos e celebramos a vitória com os 23%. Celebramos, sim. A gente pode, mais à frente, continuar um processo para que esse valor seja revisto, é claro. Agora, o que é colocado para nós é como é ruim nós gerenciarmos uma política pública de tal relevância que é a educação pública nesse país, com a ausência de um gestor do âmbito nacional. É muito difícil. E digo mais, não é que o governo federal seja ausente, ele joga contra, o que torna mais difícil a gente criar uma expectativa real em torno de qualquer mobilização, no sentido de dizer assim, isso aqui está garantido, vamos gastar energia com outro aspecto, por exemplo, com a qualificação do uso dos recursos do Fundeb.
fazer um grande debate. Eu acho, Pedro, é um desafio da Perseu, Barranco, vocês dois que têm essa militância junto de comissões importantes, me parece que nós fizemos um debate com a sociedade, tanto é que nós extrapolamos o âmbito partidário. Foi um processo suprapartidário. A própria relatora não é de um partido do campo da esquerda. E sei que ela enfrentou esse debate dentro do partido do governo. Então, isso revela que temas como esses são de interesse nacional. Agora, eu também faço aqui a nossa provocação. Nós precisamos aprofundar o debate. E eu estou dizendo aqui com toda a comunidade escolar, com pais, com mães, com professores, com a sociedade, sobre a qualidade do uso do recurso. Não se trata apenas de ter aprovado e agora está resolvido, não. Acho que fica uma lacuna para que nós, que a Perseu, que os mandatos, possamos aprofundar o debate sobre financiamento. Nós não teríamos futuro dali. Se nós não tivéssemos a aprovação, quer dizer, e não tivermos, realmente é um caos para a educação brasileira. É um caos. E nós temos que fazer esse sistema nacional de educação valer para que as responsabilidades federal, estadual e municipal, elas sejam contabilizadas e sejam responsabilizadas esse governo irresponsável de não tratar de um tema tão importante como deveria e como nós tratamos no governo Lula, no governo Dilma, nos governos estaduais, nos municípios, nos mandatos de deputados, de vereadores. Então, eu fico muito contente com esse debate, com essa relevância desse debate do Fundeb num momento como esse. Eu acho que fica o desafio para a gente poder aprofundar, não deixar, a partida não está fechada. É como se fosse assim, os 20 primeiros minutos do jogo. Nós temos que... É lei, mas se a lei ela garante um recurso, nós temos que aprofundar o debate e o uso. Muito obrigado, Jerônimo. Eu queria já de imediato passar para o Barranco, mas queria só tecer uns comentáriozinhos. Primeiro, o coordenador do Núcleo de Educação do Congresso é o deputado Valdenor da Bahia. Né? E a segunda, né, na hierarquia é a Rosa Neide lá do Mato Grosso. Certo? E aí depois temos, né, o Pedro Czai, o Zeca Dirceu, tem, né, um conjunto grande aí de batalha, a Margarida Salomão, né? Nós temos um time de primeiríssima linha, né, na bancada do PT, tanto na Câmara quanto no Senado, que atuam, né, na questão da educação. E nós tivemos também a oportunidade de articular muito bem, desde os nossos governadores, né? Teve um papel fundamental da Fátima, né, lá do Rio Grande do Norte, do Wellington, do Rui, né, do Camilo, dos nossos secretários estaduais, secretários municipais, deputados federais e deputadas federais, deputados e deputadas estaduais, vereadores e vereadoras, né? Ou seja, nós pegamos todos os da área de educação que atuam no executivo ou nos parlamentos, e a gente conseguiu juntar tudo. E ainda, melhor ainda, através da CAED, né, que é o nosso setorial de educação, a gente teve a oportunidade de articular também a mobilização com as organizações, tanto dos estudantes quanto dos profissionais de educação. E foi isso, né, que deu a mobilização tão importante, né, e tão atuante que o Pedro já fez referência. Então, Barranco, você que está atuando e liderando essa articulação aí dos deputados estaduais de educação, mas está de olho, né? Prestando muita atenção no que vai acontecer lá no Senado, né? Até porque nós vamos ter, no Mato Grosso, eleições extraordinárias, né? Está aberta uma vaga, porque foi cassada uma senhora, né, que se apresentava muito humorista, né? E o TSE cortou, né, o mandato dela. Então, eu acho que você está cuidando do mandato, mas também está olhando muito lá para o Senado, certo? Como nós vamos ter que olhar agora para o próximo período. Então, Barranco, vamos relatar um pouquinho aí como é que foi a nossa briga, né, nas assembleias legislativas para garantir o Fundeb.
Boa noite, Ideli, nossa ministra, nossa senadora. Trago-lhe um abraço também do nosso querido deputado, sempre deputado federal, Carlos Abicalil. Boa noite ao Pedro Kizai, ao Jerônimo, ao Alberto Cantalice também. Nós vivemos um momento neste ano de 2020 que é um ano bastante delicado. Nós temos enormes desafios em todos os setores, na saúde, pelo enfrentamento da pandemia, mas de sobremaneira na educação. Nós temos esse desafio de um ano em que dificilmente teremos aulas presenciais, e também, ao mesmo tempo, essa luta pela aprovação do Fundeb. Então, quero já aqui parabenizá-lo, Pedro, em seu nome, da deputada Rosa Neide, a toda a nossa bancada na Câmara dos Deputados. Foi um trabalho gigante que vocês fizeram. Não fosse esse trabalho tão articulado, certamente nós teríamos perdido essa luta para um presidente que não se preocupa com a educação e que em nenhum momento fez a discussão, que não consegue ter um ministro à altura da pasta da educação e que no último instante entra em campo com a sua equipe para tentar minar o projeto da educação. Então, a nossa bancada, sei que outros partidos também tiveram compromisso, o povo brasileiro, principalmente aqueles que são ligados à educação, se mobilizaram, por isso tivemos essa grande audiência, mas a nossa bancada foi muito importante. E fico muito feliz, Pedro. Eu sou professor, fui secretário municipal de educação e prefeito na época em que nós tínhamos o Fundef. Então, sabemos que o Fundeb, que a educação antes dos governos do PT e depois, é outra educação. As condições para os profissionais de educação e as condições também para a infraestrutura educacional é outra. Antes e depois dos nossos governos. Eu fui prefeito também nessa época do Fundef, como você, sei a importância do Fundeb, e já fico muito feliz que você tenha trazido essa notícia de que no Senado nós teremos o relatório na íntegra, conforme foi apresentado pela professora Dorinha e foi votado e aprovado na Câmara. Aqui em Mato Grosso, eu presido a Comissão Permanente de Educação da Assembleia Legislativa e nesse trabalho, no ano passado eu era vice-presidente, sou presidente esse ano. Então, desde o ano passado, na parceria com a professora Rosa Neide, que é uma gigante da educação, e nesse trabalho dela também na Câmara dos Deputados, nós temos feito muitas discussões aqui com os secretários municipais, com os prefeitos, trouxemos a professora Dorinha aqui também, fizemos a segundo encontro, que o primeiro foi em Santa Catarina, né? E o segundo encontro dos presidentes, vice-presidente das comissões de educação das Assembleias Legislativas foi aqui em Mato Grosso e fizemos a discussão ampliada do Fundeb. Quero também aproveitar para dizer que os nossos desafios aqui no estado também são grandes na responsabilidade com o retorno às atividades escolares. Além da comissão permanente, eu presido aqui a comissão especial que trata do retorno às atividades escolares. Essa comissão, ela surge lá no mês de maio, quando a SEDUC aqui do estado, o estado é governado pelo Democratas e não tem compromisso nenhum com a educação também, já se preparava para no dia 18 de maio retomar as aulas presenciais. E nós, então, fizemos uma discussão na Assembleia Legislativa e o presidente da Assembleia aceitou a nossa proposta de instituir essa comissão. Ela é constituída por 19 instituições, é amplamente democrática, temos a presença do Tribunal de Contas do Estado, da SEDUC, da Secretaria de Estado de Saúde, da AMM, da UNDIME, de diversos conselhos, do Sintep, são 19 instituições. Todas as semanas temos feito as reuniões e no próximo dia 13 vamos concluir os trabalhos com a apresentação do relatório final. Nossa maior preocupação é de que a pandemia possa fazer com que nós tenhamos uma educação excludente. Essa é a nossa luta. Nós não podemos permitir
a ampliação do fosso das desigualdades educacionais por conta da pandemia. E aqui no Estado tem sido uma luta permanente para que isso não ocorra. A nossa comissão especial, ela não se debruça apenas sobre a rede estadual, mas sobre o sistema estadual. O Jerônimo falou sobre o sistema nacional, e aqui no Estado nós nos debruçamos sobre o sistema estadual, que vai para além da rede estadual. Também abraça as escolas privadas, todas as escolas privadas, a Universidade do Estado de Mato Grosso, a UNEMAT, que tem sido grande parceira também nessa nossa comissão especial, e as escolas, a educação municipal, a educação básica municipal daqueles municípios onde não tem o seu sistema. E aqui é a maioria, só 16 municípios têm seu sistema próprio, os demais não têm, portanto, essa comissão dialoga com isso, e o nosso trabalho é para que nós não permitamos a ampliação desse fosso das desigualdades, onde nós temos um Estado, e no Brasil não é diferente, onde uma imensa maioria dos alunos não tem condições de ter uma plataforma digital, de ter um computador ou um smartphone capaz de ter aí a plataforma para as aulas remotas. E aqui no Estado já iniciaram as aulas remotas, e nós vemos que nas comunidades mais distantes, nos municípios do interior e nas comunidades indígenas, já se começou esse distanciamento social dentro da educação. Então, essa é a nossa luta aqui na Assembleia. É um projeto que é único no Brasil e que nós queremos deixar como legado esse relatório, tanto para o Estado de Mato Grosso, mas como uma experiência que os demais estados possam utilizar também, e que no futuro possam, né? Porque lá na gripe espanhola de 1918, nós vivíamos um momento muito diferente do que nós vivemos hoje, e nós não temos nenhuma experiência nos anais da história que nos permitam saber como foi lidado com a educação naquele momento. Inclusive, o próprio presidente, à época, decretou que todos os alunos não deveriam haver repetência naquele ano, né? Então, foi a única estratégia que teve, e aqui nós queremos deixar um legado para que futuramente também sirva como exemplo e como material, como bibliografia a ser consultado. Agradeço aí ao nosso querido deputado Barranco, só que ele já adentrou no segundo tema, né? Ele já apressado, rapazinho apressado, já adentrou no segundo tema. E eu queria, antes da gente poder aprofundar mais esta situação aí de como será e como deve ser, né, o retorno às atividades escolares normais, ainda dizer algumas questões. Primeiro, não está aprovado o Fundeb. Tem que passar lá no Senado. É muito alvissareiro que tem previsão de data de votação, né, na semana de 18, né, o acordo feito lá entre os partidos e o presidente do Senado. O relator, que é o senador Flávio Arnes, vai reproduzir o que foi aprovado da Câmara, né? Só que tem uma coisinha, porque é nos detalhes que mora o diabinho, né? Que mora o perigo. Tem as famosas emendas supressivas. Ou seja, se você retirar, né, questões do texto aprovado da Câmara, não precisa voltar para a Câmara e promulga. E aí tem, por exemplo, a questão de garantia, né, do salário do magistério, tem a questão, né, do valor aluno. Então, são algumas coisas que nós vamos precisar estar muito, profundamente atentos e continuar toda a mobilização. Até porque eu comentei antes, né, de a gente iniciar a live, até fazendo referência, né, porque é de autoria de um senador do Mato Grosso, né, do Wellington Fagundes, o projeto que acaba com o fundo do pré-sal, de onde vem dinheiro para a educação. Né? Então, lá no Senado, eles são useiros e vezeiros, né? Se articulam e dão com uma mão e tiram com a outra. Então, a gente vai precisar estar muito atento. Esse projeto, inclusive, estava na pauta de hoje. Eu não sei, porque teve uma grande mobilização,
tuitaço e tal, para não deixar votar. Não sei, né? Porque a gente entrou na live, eu não sei. Então, a gente vai precisar estar muito, muito, muito atentos e mobilizados, porque lá na Câmara era vota Fundeb, e agora no Senado é aprova Fundeb, mas aprova igualzinho quando saiu da Câmara, né? Que teve todos os avanços que o Pedro já colocou. Então, eu queria agora passar para o tema da como é que vai ser todo o debate e as condições, como é que vai ser a regra para a gente poder voltar às atividades escolares, né, com normalidade. Então, eu queria passar primeiro para quem está com o, digamos, com o abacaxi na mão, que é o secretário estadual de Educação da Bahia. Como é que vocês vão fazer aí na Bahia, Jerônimo? Por favor. Nós adoramos abacaxi. É, né? Muito bom. É. É o lugar da gente, sempre foi assim. Nossa missão, né, a de vocês, é, enquanto parlamentares e ministro, e agora a gente. É, ali existem dois ou três princípios que o governador Rui Costa tem garantido aqui para a gente. Primeiro é que, primeira vida, e nós estamos dialogando isso muito fortemente com todos os segmentos, nós abrimos uma agenda de diálogo, nós preparamos um protocolo de retorno, sem data, nós não temos data, mas o protocolo de preparação da escola, com dispensor de álcool em gel, com implantação de ventiladores para melhor circular o ar, arrumação de janelas para poder deixar salas abertas e bem e com a boa aeração, implantação de pias, lavabos, compra para todas as escolas de termômetro. Nós estamos ainda já nas escolas com a quantidade de máscaras, de tecido, feita inclusive por cooperativas contratadas pelo Estado, máscara de acrílico para as equipes da alimentação escolar. E nós iniciamos nessa segunda-feira uma nova rodada de testagem de todos os estudantes de mais três municípios grandes aqui, para a gente compreender melhor como é que está o comportamento. Então, na primeira, ali há um mês e pouco atrás, quase dois meses, nós testamos três municípios, todos os estudantes, funcionários e servidores, em parceria com a Prefeitura Municipal, que cede a equipe. Nós entramos com os testes rápidos, na companhia de uma universidade, sempre tendo uma universidade para poder fazer uma análise científica dos resultados. Tivemos um resultado de, nos três municípios, 6% de pessoas infectadas. Se separar os municípios, tem um município que nós chegamos a ter quase 10% de pessoas infectadas. É claro, depois dos testes, essas pessoas infectadas, elas entram no plano do sistema municipal e vai ser tratada e cuidada, já é a parceria com o município. Mas só para fazer uma conta rápida, nós temos na rede estadual, só na rede estadual pública, 800 mil estudantes. Se a gente tiver uma média dessa, entre 6% a 8% a 10% de pessoas infectadas, nós estamos falando de 80 mil pessoas que a gente vai trazer para dentro da escola. É claro, às vezes o estudante não tem de imediato os sintomas apresentados, mas ele pode levar para casa. E nós ainda temos uma quantidade de professores e servidores acima de 60 anos. Então, essa é uma preocupação para a gente. O princípio do governador Rui Costa é assim: a gente vai ter que aguardar a hora correta de iniciar. Agora, é claro, tem algumas pressões, Pedro. Tem a pressão, por exemplo, nessa rede nós temos 140 mil estudantes cursando o terceiro e quarto ano. E, mais uma vez, o governo federal, de uma forma irresponsável, indica e garante uma data de Enem para o dia 17 e 24 de janeiro. Isso deixa os estudantes de terceiro e quarto ano alucinados, porque é o sonho deles, a universidade. É a esperança deles. E nós do Conced
Chegamos a combinar com o INEP, com o MEC, para aguardar, não indique data, não bote agora, vamos construindo isso. Então, isso vira uma pressão sobre nós. Nós estamos conversando também com a União de Prefeitos. Nós não queremos, a gente aqui, Ideli, nós colocamos que nós não somos secretário ou secretaria de educação da rede estadual. Nós somos secretário ou secretaria de educação do Estado. Então, nós temos essa responsabilidade, inclusive com a educação do setor particular. São baianos. Nós não podemos ter qualquer preconceito ou discriminação. Então, nós incorporamos esse sentimento e estamos conversando. Então, o protocolo está pronto. Nós estamos, hoje, por exemplo, Barranco, nós tivemos uma reunião com os deputados estaduais, a Assembleia. Apresentamos a ele esse desenho. Do como? Do quando nós não temos. Do quando é um grande compartilhar com a saúde, com a postura do governador Rui Costa. E nós estamos construindo, e já construímos, na verdade, o protocolo de infraestrutura das escolas e um protocolo pedagógico. Compreendendo, portanto, por exemplo, se tivermos de voltar, qual é um calendário possível? Digamos, um exercício. Se a gente voltar em outubro, se a gente voltar em setembro, a gente já fez os exercícios e os anos já se misturam as suas cores. 2021, não tem como a gente não adentrar se a gente tiver uma volta. E 2022 também, por tabela, já vai, porque se a gente entrar em janeiro, fevereiro e março, nós já adentramos no ano de 2022. Sobre o uso de tecnologias, nós disponibilizamos uma plataforma com exercícios, com trabalhos, com provas, com vídeos. E nós disponibilizamos, nós estamos fazendo curso de formação à distância para professores, mas nada obrigatório. Que nós temos na Bahia, também essa mesma média, Barranco, 40% não tem acesso à internet de estudantes. Então, qualquer situação aí, aumentar esse fosso. O fosso da desigualdade, desse modelo perverso. E nós estamos falando de internet, digamos, de 50%, 60%, mas a qualidade também da internet, dos equipamentos que os estudantes têm. E nós temos uma área rural muito forte, área de pescadores, ministra, muito forte, de ribeirinhos. Então, nós estamos com muito equilíbrio nesse aspecto. É claro que nós também estamos muito afoitos para começar, nós estamos. É um questionamento, é uma pressão muito grande. E nós havíamos preparado um ano de 2020 especial, fortalecendo um conjunto de estratégias para a qualidade da educação. Mas nós temos que aguardar, pactuando isso, com os diversos segmentos, com a PLB, com a PLB Sindicato, com a União dos Prefeitos, dos Secretários, com a Universidade. Aqui nós temos 4 universidades estaduais. Das 4... 3 já aprovaram nos seus conselhos superiores, já iniciar agora em agosto, outra em setembro, um semestre excepcional. E nós vamos entrar com patrocínio de internet, talvez de patrocínio de algum tipo de equipamento, para a gente poder, assim, não dá para a gente ficar, Pedro, você que é professor universitário. Eu questionei na condição de secretário, respeitando a autonomia das universidades, mas assim, nós já estamos em 5 meses. 5 meses, nós das universidades já teríamos que ter algumas respostas. Não dá para a gente cair no vazio. Não dá. Nós da educação básica precisamos das universidades para nos ajudar a responder metodologias, práticas, etc. Agora, fecho dizendo o seguinte: esse momento é um momento de plena revelação de quanto a escola é importante. O vínculo é uma palavra muito forte. Mesmo não sendo obrigatório, ministra, nós temos professores fazendo exercícios, mantendo grupo de WhatsApp, de SMS, de e-mail. Isso é uma coisa forte. Agora, existem também, não dá para a gente ficar aguardando, existem aquelas figuras que estão confortáveis, recebendo um salário de Estado, mas achando que nem pode ter educação à distância, porque é preconceito, porque tem medo, etc., mas também não quer começar nem a educação à distância e nem quer vir para a escola. Então,
É um desafio para a gente, gestor, enfrentar com coragem esse momento. Tá? Se tivermos de a gente sofrer um padecimento maior de perda de uma grande parte do ano, paciência, a vida está em primeiro lugar. Mas nós não podemos nos acomodar. Esse debate é um debate caro, difícil de se fazer. A cada dia a gente vê que ninguém estava preparado, o comércio, a cultura, a educação, nem mesmo os deputados, porque nós estamos fazendo ainda atividades ainda à distância por conta da situação, mas a grande palavra aí é a palavra de proteção da vida, mas preocupado com a aprendizagem dos nossos estudantes. Tá bom. Muito obrigado, Jerônimo, e sempre realçando, né, que no caso do Nordeste, o elogiável, né, a elogiável atitude dos nossos governadores na criação do comitê científico, né, que é o balizador das decisões, diferentemente, né, do nosso, aquele que nos desgoverna, que tem um militar como ministro da Saúde, né, e faz propaganda de remédio que não serve e ainda sai infectando as pessoas, né? Então, eu acho que tem uma diferença de comportamento e de, né, ação extremamente diferenciada entre os governos, né, como é o caso da Bahia, onde fica explícito, né, todo o cuidado de preparação necessário para... E sempre ouvindo, né? Primeiro lugar a vida e ouvir a ciência em primeiro lugar. Agora, Pedro, lá na Câmara, já teve votação de matéria sobre questões relacionadas, né, dias letivos, a questão, né, das horas e tal, e teve algumas votações de coisas importantes que já saiu da Câmara, foi para o Senado. E tem também um projeto da bancada, né? A bancada fez um projeto relacionado à questão da volta com segurança, né, às atividades escolares. E ainda tem uma outra coisa, que é um Fundeb, digamos assim, ainda extraordinário, né, recursos extraordinários, porque tudo isso que o Jerônimo falou, né, colocar pia, dar condição, ventilador, não sei o quê, janela e tal, tudo isso custa dinheiro, e as prefeituras e os governos estaduais não têm o dinheiro para fazer. Então, seria importante a gente ver o que é que já rolou desse assunto aí de volta às aulas, né, volta às atividades escolares na Câmara dos Deputados. Ideli, as questões centrais desse tema do volta às aulas expressa e denuncia quando a fala do Barranco aqui, como presidente de uma comissão de educação, que promove e articula 19 entidades para discutir e, de forma sensata e responsável, entender a pandemia, compreender a pandemia e pós-pandemia e o retorno às aulas. O Jerônimo, secretário da Bahia, pelas experiências do Estado, dos especialistas do Estado, que fazem o debate e montam uma estratégia para, de forma responsável, retomar, ainda não com data definida, mas quando retomar, estar as condições mínimas construídas para o retorno das aulas. E aí que você traz a questão central, Ideli, na sua pergunta. O governo federal deveria estar, como em todas as outras áreas, na educação básica brasileira, preparando as escolas para o retorno às aulas, no Brasil inteiro. Começando pela infraestrutura física, que precisa de recursos, e aí os prefeitos e os governadores poderiam, neste período sem aula, fazer as reformas, fazer as alterações das estruturas físicas. O segundo ponto que a pandemia nos colocou de forma crítica, o debate sobre as tecnologias e o uso das tecnologias na educação presencial e na educação não presencial, e nós estamos utilizando uma dessas tecnologias para se comunicar com o Brasil inteiro,
e de forma crítica. E o governo federal não coordena isso. Pelo contrário, deslegitima determinadas posições. É o Congresso que faz auxílio emergencial, é o Congresso que faz auxílio cultural, é o Congresso que constrói, e através da nossa bancada, e foi votado hoje no Senado também, a lei do apoio aos agricultores, é o Congresso que, por iniciativa do Congresso, apoia os micro e pequenos empresários, aos hospitais filantrópicos, aos municípios e aos estados, e é o Congresso, ou a sociedade, ou governadores ou prefeitos, ou assembleias legislativas, ou a sociedade civil organizada, que vai discutir temas fundamentais como a educação pública, como o retorno às aulas, nem plena pandemia. Por isso que eu fico muito feliz de ouvir o Jerônimo, pela decência e pela seriedade com que está conduzindo o debate na Bahia. Por quê? Uma questão central, o centro da estratégia de qualquer política pública, menos a do Bolsonaro, é defender a vida. E defendendo a vida, defender e enfrentar a crise é também enfrentar a economia. Quanto menos enfrenta a pandemia, mais se estende a pandemia, mais problema social, mais problema econômico e mais vai comprometendo a própria situação educacional no país. Segundo lugar, quando o Barranco coloca a experiência dele, o Jerônimo coloca a experiência da Bahia, o que se volta às aulas, e aí no Congresso teve muito desse debate, uns afoitos impulsionados, tem que começar, tem que garantir os 200 dias letivos, mas o que denunciou, e está claro para o Brasil inteiro, não é na Bahia, não é no Mato Grosso, é no Brasil inteiro, que em torno de 35% a 40%, dependendo do estado, ou mais, não tem acesso às tecnologias. Mas não é só acesso ao computador ou a um celular. O acesso à internet de forma regular, de forma eficiente e qualificada. Isso que deveríamos pegar o fuste, que foi um debate, não conseguimos. Recursos do governo federal, dos fundos que o Guedes quer terminar, como também do pré-sal, como também de outros fundos constitucionais, para destinar, para implantar em todas as escolas públicas o direito ao acesso ao livro didático, ao professor presencial, mas também a outras formas de tecnologia. E eu, nessa posição, eu defendo Ideli, Valdir Barranco e Jerônimo, eu não sou dualista do bem e do mal, não sou do céu e do inferno, eu sou de um posicionamento crítico e democrático em relação ao uso das diferentes tecnologias. Tecnologia não produz qualidade, mas a tecnologia pode ser um instrumento que viabiliza a qualidade. Tecnologia por si só, esse tecnicismo barato que veio lá do Mac e o Zaid, lá da ditadura militar, essa não serve. Mas a rede social, a internet, é um direito humano ou não é? É um direito às informações ou não é? Nós estamos discutindo direito humano. Ou os mais pobres vão ficar excluídos também, em nome do preconceito da tecnologia. Não, a tecnologia tem livros publicados, o cara lá do Vale do Silício diz 10 razões para desligar as redes sociais. Ele faz uma profunda crítica. Então não vamos nos domesticar, não vamos nos disciplinar, não vamos. Olhar criticamente. Mas é possível hoje, com a pandemia e pós-pandemia, não incorporar criticamente formas, inclusive, mais baratas de se comunicar, das várias formas, como nós aqui. Eu estou em Chapecó, o Jerônimo está na Bahia, o Barranco está no Mato Grosso, a Ideli, não sei se está em Santa Catarina ou em Brasília. E nós não gastamos um litro de combustível. Então, colocar um pouco essa dimensão às universidades, à esquerda no Brasil, tem que avaliar criticamente essa experiência de rede social. Urgente, porque se tu nega o debate, tu não consegue criticá-lo. Se tu nega o debate, tu não consegue compreendê-lo. E a pandemia nos botou em xeque e aprofundou a desigualdade educacional. Então, portanto, não é mais o debate de educação à distância e educação presencial.
é educação presencial e educação não presencial. É um outro conceito que nós estamos introduzindo no nosso debate. E tem que encarar. Tem que encarar. E aí o desafio dos professores, aí o nosso desafio, porque nós teríamos que usar essas tecnologias para ter acesso a mais informações, ensino, pesquisa, mudar a pedagogia, ensino, pesquisa, pensar outras estratégias de estudo, humanizar, diminuir os custos do aluno, do professor, mas não só isso, é pensar a qualidade democrática, a qualidade social e a qualidade educacional. Por isso eu termino aqui dizendo de que eu volto às aulas, tem que ter insensatez. E na minha cidade de Chapecó, Deli, Barranco e Jerônimo, o prefeito insinuou de voltar às aulas, mas alguém, por sabedoria, pediu para fazer um levantamento com os pais das crianças. 60% dos pais disseram, se a escola abrir, nós não mandamos nossas crianças para a escola. Nós não mandaremos nossos filhos para a escola, porque os filhos vão trazer a Covid-19 dentro da minha casa, onde tem o avô, onde tem a avó, onde tem meu pai, onde tem a minha mãe, onde tem tal e tal e tal. Portanto, essa consciência do volta às aulas é beira a irresponsabilidade só com o pragmatismo do Enem, só com o pragmatismo do ano, só com o pragmatismo de um calendário eleitoral. Isso não tem racionalidade. Não tem racionalidade. Então, por isso que tem que ter serenidade, sensatez, e eu fico muito feliz de ouvir o Jerônimo, o secretário de Educação da Bahia, com essa dignidade com que está tratando, com a vontade, às vezes, de querer voltar às aulas, mas, ao mesmo tempo, a responsabilidade, a ética com a vida, a ética com as crianças e a ética com os pais das crianças. O problema não são as crianças do Covid-19, o problema não são as crianças, o problema são os pais, são os avós, são os parentes, são todo mundo, que vira uma contaminação em massa. Então, por isso que eu acredito que eu acho que esse debate contribui nessa riqueza de construção de uma outra experiência educacional presencial também, que vai nos provocar e provocar teorias, provocar reflexões, e a educação não presencial, como conciliá-la dialeticamente nesse diálogo de Paulo Freire. No diálogo de Paulo Freire, a tecnologia não é um fim. Elas, diferentes experiências são meios de facilitar o diálogo e, nesse diálogo, construir um processo qualificado de qualidade social e educacional. Muito obrigado, Pedro. Eu queria, antes de passar para o Barranco, né, complementar um pouco mais, porque ele já falou também desse tema, né, na primeira etapa. Mas eu queria fazer uma continha simples. O Fundeb atende, né, financia, garante o financiamento de 40 milhões de alunos. Então, pensa bem, é 40 milhões de estudantes na educação básica, pública, né? Rede municipal, estadual e federal, certo? Coloca pai e mãe, coloca os profissionais. O maior contingente da população brasileira será afetado pela discussão de volta ou não volta e como volta às atividades regulares nas escolas, certo? Então, não é um debate que a gente possa fazer, entende? Assim, né? É um debate profundo que tem que envolver, tem que ter, né, responsabilidade, ouvir a ciência e tem que ter estrutura, dinheiro para preparar esse retorno, né? Então, eu queria perguntar para o Barranco, porque teve toda essa movimentação na Assembleia, acho que, né, foi extremamente importante, é sistema estadual, não é só rede estadual, né, é todo. Como é que o governador está enxergando toda esse protagonismo importante que você conseguiu dar aí no Mato Grosso, Barranco? Ideli, isso é algo muito interessante, essa sua pergunta, porque o governador trabalha contra
o que vem acontecendo na Assembleia Legislativa, ao ponto de fazer tentativas de esvaziamento por parte das suas representações. No entanto, o trabalho tem sido conduzido de uma maneira tão plural, tão democrática, os debates, que o presidente, o próprio presidente da Associação Mato Grossense dos Municípios, Neurilan Fraga, ele tem sido um grande parceiro, e no momento em que o governador tentou fazer uma discussão paralela, ele foi enfático em dizer que o governador estava errado, e hoje ainda me ligou para dizer que a Casa Civil aqui do governo chamou ele para conversar, e como ele disse da importância de como tem se dado as discussões no âmbito da comissão, que o governo vai agora sentar com a comissão, porque acha que é o caminho, não tem outro caminho. Eu quero aqui, primeiro, enaltecer o trabalho do Jerônimo. Jerônimo, a gente fica assim com uma inveja boa de vocês. Você ter essa clareza de que o que importa nesse momento não é quando, mas como. Né? Quando, todos nós queremos, mas é muito difícil, até porque essa discussão do retorno às aulas é uma discussão mundial, não tem ainda uma chave, não tem ainda a solução para quando voltar às aulas, a não ser depois que nós tivermos a vacina e todos já tiverem, ou boa parte da população já tiver sido vacinada. Então, é algo muito importante para nós sabermos de como, a gente acompanha pela mídia, mas agora ouvindo você falar de como está acontecendo, e o respeito primário à vida é algo fundamental. Quero dizer também, Ideli, que o Pedro fez uma fala muito importante, e eu quero corroborar com essa fala dele, ao dizer que a educação no pós-pandemia será diferente, nós nunca mais teremos um mundo igual, e principalmente na educação, nós não teremos a educação igual era antes da pandemia. As transformações pela tecnologia, elas acontecem naturalmente, foram aceleradas com o processo da pandemia. Nós temos trabalhado muito mais, porque quando começou a pandemia, a impressão que nós tínhamos é que nós ficaríamos isolados e trabalharíamos muito pouco. E nós temos trabalhado muito mais do que nós trabalhávamos antes, encurtamos as distâncias. Ontem fizemos uma reunião com a presidenta Gleisi, aqui com o Mato Grosso, que foi organizada muito rapidamente e que foi extremamente eficiente. E eu disse, olha, se fosse antes da pandemia, nós não faríamos, porque ou nós iríamos a Brasília ou ela viria aqui. Então, só para entender o quanto a tecnologia ela avançou. Não bastasse que a nova geração ela já traz consigo esse domínio das ferramentas da tecnologia, naturalmente, agora na pandemia isso vai fazer com que avance ainda mais. Mas, na fala do Pedro, eu quero corroborar com ele, porque nós precisamos ter uma educação que não seja excludente, mas que seja includente, que seja transformadora, que possa ser democrática, e para isso os governos vão ter que investir também para que a tecnologia chegue às escolas e, mais do que isso, chegue à população. Nós não podemos, num momento como esse, termos alunos que têm equipamentos de última geração e alunos que não têm equipamentos, ou que na família de várias pessoas tem apenas um aparelho celular que é do pai ou da mãe e que fica muito difícil ser disponibilizado para que eles possam fazer as suas aulas. Nós não podemos ter alunos que fazem as suas aulas através das ferramentas digitais e outro que tem a maior dificuldade para conseguir o material impresso, que às vezes tem que pagar mesmo sem ter condições. Nós não podemos ter as populações indígenas, as populações negras, as populações quilombolas, as populações dos assentamentos rurais com a educação também renegada. Então, mesmo nesse primeiro momento em que a retomada das aulas ela se dá pelas ferramentas da tecnologia, de maneira remota, isso tem que ser, carece de um investimento maior por parte das autoridades. E aqui na nossa comissão especial, nós apresentamos um plano de trabalho que foi aprovado
em que nas duas primeiras reuniões nós tivemos palestras com o Henrique Paim, que foi nosso ministro da Educação, com o César Miola, que era o Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul, com o professor Luiz Dourado, da Universidade Federal de Minas Gerais, e com a professora Nilce Maria, doutores nessa área, que nos embasaram para que, na sequência, nós fizéssemos 4 outras reuniões com subcomissões, onde foram tratados de temas, como, por exemplo, as ações intersetoriais, a atualização da legislação, e, mais do que isso, a questão da gestão educacional e dos incrementos financeiros que nós vamos precisar para o pós-pandemia. E aí eu quero finalizar exatamente dizendo isso, que é mais ou menos o que o Pedro já falou, que o Jerônimo também já tocou. No pós-pandemia, nós vamos ter que, para além dos recursos do Fundeb, que é graças à bancada do Partido dos Trabalhadores e outros parlamentares que se envolveram nessa luta para que fosse aprovado, nós teremos o Fundeb. E aí, Pedro, o Mato Grosso não participa hoje do complemento de recursos do Fundeb da União, mas com o novo Fundeb já passará a participar. Não é orgulho para nós, porque um Estado que se gaba de ser no equilíbrio da balança comercial, que tem um agronegócio tão estruturado, em que nós somos aqui uma pequena ilha de barões bilionários envolto por um mar, um oceano de pessoas simples e pobres, um Estado como esse não deveria participar nem dos recursos oriundos aí dos repassos do Fundeb pela complementação, mas sim ter um caixa suficiente para bancar sua educação, mas não tem em função de outros temas que também carecem de discussão, como a Lei Candir, que desonera esse agronegócio de pagamento de impostos. Mas nós vamos precisar ter, para além dos recursos do Fundeb, de recursos dos orçamentos do governo federal, principalmente, dos governos dos estados e dos municípios, para que nós possamos ter esse suplemento necessário para uma educação de qualidade. E, finalizando, nós também, no pós-pandemia, ou mesmo nessa retomada de aula, Jerônimo, eu acho que vocês já se debruçaram sobre isso, teremos professores que não poderão retomar as aulas já de imediato, porque estão em grupos de risco, porque estarão impedidos, e isso incluirá mais investimentos aí por parte da Folha também. Muito grata, querido Valdir Barranco. Acabou o nosso tempo. Antes que eles apaguem a nossa live, eu quero agradecer, né, ao nosso querido Jerônimo Rodrigues, secretário de Educação do Estado da Bahia, ao nosso queridíssimo Pedro Czai, deputado federal por Santa Catarina, e também ao nosso queridésimo Valdir Barranco, deputado estadual de Mato Grosso. E agradecer mais uma vez à Fundação Perseu Abramo por permitir debate, né, um debate tão importante de dois temas tão atuais, tão relevantes, né, que é a questão do Fundeb e também da volta às atividades escolares, né? E agradecer os parceiros, né, o Diário Centro do Mundo, a revista Fórum e o 247. E a todos os que participaram, acompanharam aqui a nossa live. Agora que conseguiu subir e apareceu aqui a minha comadre, a Cleusa Melder, tá? Então, já quero mandar um beijo também para todos os internautas que nos acompanharam aqui nesta live. Então, um abraço, muito carinho. Aprova a Fundeb sem nenhuma mudança, né? Sem tirar nada, e só volta à escola com segurança e garantia de vida e com condições. Tá bom, gente? Então, beijo grande a todos, muito obrigado.